Bom, e hoje a gente veio aqui no município de Treviso para falar sobre questão de saúde. Nós recebemos a informação de alguns moradores de que uma unidade básica de saúde aqui estaria sem atendimento médico. E a gente veio até aqui para saber como é que estão os atendimentos, como é que está a situação. Em específico, nessa unidade que nós estamos agora, que é a unidade de saúde de Dilneizelindo Sônego, que fica no bairro Centro. Vou conversar aqui com a Daiane, ela que é a coordenadora, então, de atenção básica, e vai falar um pouquinho para a gente. Daiane, então, como é que está a questão dos atendimentos aqui hoje? Então, os atendimentos eles estão acontecendo, né? A gente só está com um médico no momento. Estamos, né, chamando outros médicos, mas nas últimas 2 semanas a gente está somente com um médico, mas ele está atendendo sim, somente casos de mais urgência, né, e emergência. Então, casos de síndrome gripal, COVID positivo, né? Também pressão alta, febre, dor, né, aguda. Então, esses casos estão sendo sim atendidos durante a semana toda, todos os dias, né? A gente diminuiu sim o tanto de atendimento por conta, né, da falta do profissional médico, mas que na semana que vem é para já ser regularizada essa situação. Normalmente, então, atendem aqui, são 3 médicos, 2, como é que funciona em estado normal, né? Sim, na verdade a gente vai estar contando com 3 médicos assim que serem contratados esses 2 outros profissionais que estão faltando. Vai ficar 2 médicos 40 horas e mais um médico 30 horas no programa Saúde na Hora. A gente vai ter 3 médicos trabalhando. Nesse caso, então, somente casos mais urgentes que estão sendo atendidos aqui no posto. Sim, os casos mais urgentes estão sendo atendidos aqui. Estamos encaminhando também para o hospital quando necessário, né? Mas os casos de mais urgência estão sendo atendidos sim durante a semana. Quanto tempo, mais ou menos, que já está com esse problema de falta de médicos? Então, a gente estava com o quadro completo, porém faz umas 2 semanas que um dos médicos, né, saiu. E aí eu acho que faz umas 2 semanas que estamos apenas com um dos médicos trabalhando. Certo. E falando sobre os atendimentos agora, como é que está por esses dias, né? A gente está vivendo esses dias mais frios, muita gente com sintoma gripal. Como é que refletiu isso aqui no atendimento nessa unidade? Sim, aumentou bastante o número de atendimentos, né, para esse médico e também para a equipe de enfermagem. Então, tem dias que a gente atende 100 pacientes por dia aqui nessa unidade, com síndrome gripal, com COVID positivo e com outras queixas também, né, dor, enfim, outros sintomas. Bom, a gente sabe que quando tem a diminuição do quadro de profissionais de saúde atendendo, né, automaticamente também o tempo de espera aumenta. Mas, Daiane, só reforçando então para o pessoal que mora aqui na cidade de Treviso, então a previsão, como é que a secretaria está se organizando essa questão de trazer outros profissionais para atender aqui, só para deixar claro para o pessoal que está assistindo a gente. Então, a previsão é de que na semana que vem já comece um outro médico 40 horas, né, para o SF Rural, e aí já vai dar uma boa estabilizada nos atendimentos, né? Vai seguir o Dr. Luciano, vai iniciar um outro médico 40 horas, e é para também 1 ou 2 semanas a gente está iniciando o programa Saúde na Hora, que também a unidade vai ficar aberta, né, até mais tarde, e aí vai ter também esse outro profissional 30 horas. Então vamos ter 3 médicos trabalhando aqui no município. E aí sim vai voltar a agenda, né? Que no momento a gente não está trabalhando consultas agendadas, somente, né, urgência e emergência. Então, quando voltar esses profissionais, é para a agenda também voltar. Então tá certo, obrigada Daiane pelas informações. Ela que é a coordenadora de atenção básica de saúde aqui do município de Treviso, a gente falando da unidade Zilneizelindo Sônego, que fica aqui no bairro Centro.